French lead. Soltou a bola na frente, olha aí o Caxias chegando, tem condição legal, segura a bandeira, deixou a bola atrás ali, uma bomba! Olha a bola lá dentro da área. Olha o Caxias vem chegando, brigando, Vitão! Na frente ali era a bola com o Marquinhos. Boa antecipação, hein? Boa antecipação do Vitão. Na área, desviando, enganando o goleiro Henrique. E a 29 jogados no segundo tempo. Caxias abre o marcador na Arena Alviazul. Pode ser o gol do título. Fecha a porta. Por aí o
just what they needed. Perde a bola, o contra-ataque agora do Coritiba. Será, gente? Será? Golaço!